abacate de hoje, galera. Essas pedras aqui são todas falsas, ó. Olha que irado. Muito bem feito, né? Mata, pará. Pará. Boa tarde, Pedro Serrão. Fumaça. A gente quer fumaça. Nossa câmera, Pedro, Léo. Rapaziada. Já sabe, já. Tá dinheiro aí pra levar? A gente tem que passar ali no galpão e pegar. Fala bem com o pai aí, por favor. Viu, o João. Eu? É, gente. São poucas pessoas envolvidas, né, num projeto desse.